Oi, hoje a gente veio aqui na Vinhedos Capoane, que fica no final do Vale dos Vinhedos, já em Monte Belo do Sul, um outro município aqui ao lado de Bento Gonçalves. O que tem aqui nessa vinícola? Eles têm umas cores maravilhosas, os rótulos são lindos. É um varejo relativamente novo, eles abriram há 1 ano e meio, então é uma vinícola nova, já fica no final do Vale dos Vinhedos. Então, se você não gosta muito do agito e tal, é uma ótima opção para você ir, porque aqui você já tem menos turistas que chegam até aqui. Hoje a gente está aqui num dia de semana e tudo. E você tem a oportunidade de provar 6 rótulos, né? Eles não têm visitação à vinícola, mas eles têm degustação aqui nesse ambiente lindo, que depois vocês vão ver os vídeos aí. E como funciona? Você paga R$70, você leva essa taça aqui com o logo deles em azul, verde, Tiffany, não sei. Você leva essa sua taça para casa e você escolhe 6 rótulos do que você quiser para você degustar. Depois eu vou mostrar com mais detalhes, mas estão aqui, ó. Vamos lá, tem que mostrar aqui. E aí você escolhe 6 rótulos do que você queira. Vocês estão vendo passando o caminhão aqui atrás. É um lugar muito bonito. E assim, se você já foi a uma vinícola, se você já viu vinhedos, já viu as máquinas, já viu as pipas e tal, você vai concordar comigo que é tudo muito parecido, né? Muda muito pouco de uma vinícola para outra. Hoje a gente já tá no lance de, olha, tem degustação, você conhece os vinhos da vinícola, você vê se tem algum que você goste para você comprar e levar a garrafa para casa, né? Então, isso é legal. E aqui é bem legal porque você escolhe o que você quer provar, né? Hoje, aqui em 2021, R$70 a degustação. E, então, vamos lá. Bora beber, bora provar. Bom, vamos começar com um frisante de Chardonnay safrado de 2020. O que difere basicamente um espumante de um frisante é que o frisante tem menos pressão. Olha essa taça. Se não é um espetáculo. Tá meio ruim porque tô com sol aqui atrás, mas é o que temos. Olha que escândalo. Aromas bem característicos, né? Do Chardonnay. No nariz é Chardonnay, na boca é Chardonnay. E mesmo sendo um frisantezinho, as borbulhas estão bem pequenininhas, né? Pequenininhas, são consistentes, bem consistentes. Uhum. Uma carbonatação natural, né? No frisante a gente pode ter a carbonatação dele pela legislação, pode ser artificial ou natural, esse daqui é feito natural. Bem fresco. Para um frisante, achei que as bolinhas até estão bem intensas, né? A boa acidez para um frisante. Até uma certa mineralidade ele tem, né? Super, super mineral. Uma cor bem clarinha de um Chardonnay. Gente, desculpa. A gente tem que fazer aqui, ó, tá vendo? Uma cor bem clarinha, de um Chardonnay sem passagem por madeira. Agora a gente vai para um Moscato Giallo, que é uma uva extremamente aromática. Ele é um espumante doce, não chega a ser um moscatel, porque ele tem menos açúcar. E são 2 fermentações, certo? Método tradicional, o moscatel só tem basicamente uma fermentação ali no tanque. Então, tá aqui também uma cor bem clarinha, deixa eu passar aqui pra cá. Esse também é safrado, 2018, 9 meses de contato com a levedura. Também tem uma intensidade de cor bem clarinha. Vamos lá, vamos provar. É super aromático, né? Lichia, flor de laranjeira, bem característico. Eu adoro os aromas da Moscato Giallo. Até quando o vinho é seco, só pelos aromas você já tem a impressão de que ele vai ter alguma doçura, né? Exatamente. É. Ele é leve, assim, é doce, mas não é enjoativo. Ele tem uma boa acidez, isso ajuda a perceber a doçura. Ele tem menos açúcar também. E a intensidade do perlage dele é excelente, né? Muito boa. Explode. Nossa, fácil. Tanto esse é ainda mais fácil de beber do que o anterior, né? Que a gente provou que foi o frisante, porque é mais doce, então é mais fácil mesmo de beber.
Mas os dois, assim, para uma beira de piscina, para um dia quente, um calor, assim, são espumantes super refrescantes. Esse daqui, fiquei bem surpresa. Muito bom. Próximo. Agora a gente tem aqui um espumante Brut Rosé, feito pelo método tradicional, com 48 meses em contato com a levedura. Ele é 2017, é 100% Pinot Noir, aqui da região. Todas as uvas são aqui, né, em Monte Belo. Todos os vinhedos são aqui em Monte Belo. E aí a gente vai ter um rosé já bem clarinho, tá vendo? Na intensidade de cor já bem baixinha, já com casca de cebola. Dá pra sentir uns aromas de fermento, um morango. Olha como o negócio do perlage é interessante, né? Quando ela colocou na taça, eu achei que tava muito grande as bolinhas e tal, né? Mas aí quando a gente bota ele e coloca em boca, a gente sente ele explodindo, assim. Isso aqui com um camarão... É, uma boa acidez, como todo Brut, um espumante extremamente elegante, com açúcar equilibrando essa acidez e tudo. Por ser um rosé, uma consistência, um pouco mais, um corpo, né, já um pouco médio, não é tão leve. Já é um espumante que pede uma comida, né? Já é mais difícil esse aqui você beber ele sozinho, igual os outros que a gente provou. Em boca a gente sente cereja, sente o morango. É um espumante maravilhoso, assim, é como a gente estava falando ontem, difícil você encontrar um espumante ruim aqui na região. E esse é sensacional, assim. Vamos para o próximo. Agora a gente tem o primeiro vinho da safra 2021 aqui da vinícola, um Gamay Novo, né? É uma uva bem leve, é um vinho tinto bem leve. Ele não tem passagem nenhuma por nada, por madeira, é só fermentação nos tanques e tudo. Como eu falei, é o primeiro vinho da safra, então o que a gente vai esperar aqui? Olha só, é uma tonalidade de tinto bem clarinha, tá vendo? É super translúcido. Acredito que dê pra ver aí com essa improvisação aqui. É isso que a gente espera de um vinho tinto tão leve, tão jovem. Olha aqui também como ele é bem translúcido. Ah, super aromático. Talvez uma geleia de morango, uns aromas mais doces mesmo. É, groselha. Groselha, isso aí, groselha. Super translúcido. Esse vinho foi lançado a semana passada, tá? Primeiro vinho da safra 2021 aqui. Groselha em boca também. Ótima acidez. Olha, pra mim ele tá bem equilibrado. Tem 12% de álcool. Uma boa safra também, né, pros tintos aqui, 2021. Os taninos dele são praticamente inexistentes, né? Se você não gosta daquele vinho que amarra a boca, esse é uma excelente opção de vinho tinto pra você começar, porque ele é um vinho fácil de beber. Esses aromas dele de groselha, de fruta madura, são muito intensos, então até para quem tá saindo ali do vinho doce e tentando entrar no vinho seco, é uma ótima opção, porque essas notas de fruta dão mesmo uma sensação de dulçor na boca. É um vinho tinto para ser bebido no verão, para ser bebido mais gelado, inclusive, pro nosso clima, dependendo da região onde você mora, que é sempre quente, é uma ótima opção para acompanhar um aperitivo, uma brusqueta, de repente, uma focaccia, mussarela de búfala. Não dá para colocar pratos muito condimentados com esse vinho aqui, porque o vinho é muito leve, é um vinho muito fácil de beber, ele não tem corpo suficiente para um prato muito estruturado. Mas é uma excelente opção para quem está começando agora, nos vinhos secos e nos tintos. Esse vinho aqui vai ser uma transição bem fácil. Vamos pro próximo. Agora a gente vai experimentar um Pinot Noir da safra 2020, também sem nenhuma passagem por madeira. Vai ser um vinho que vai expressar mesmo a uva, a Pinot, as características da Pinot. Obrigada. Aqui no Monte Belo do Sul.
Então aqui também a gente vai ter um vinho super translúcido, uma coloração mais translúcida, como a gente não tem nenhuma influência de madeira aqui, né? Ah, aqui a gente já tem uma framboesa, uns aromas... Morango. Ele é menos aromático do que o gamay, né? Mas é, com aromas também mais diferentes. Aqui dá pra sentir até alguma especiaria, de repente, aqui. Cravo, talvez. Mais acidez do que a gente tem aqui no gamay. Excelente branco. É um excelente... Leve também. É... Saboroso. Bem saboroso. Também uma ótima opção para quem está começando agora nos tintos, nos secos. É um excelente vinho, fácil de beber. Tem sabor. É, sabor bem saboroso. Muito presente, tá muito gostoso. Esse aqui com uma pizza também. De queijo, né? Sem frango, catupiry. Uma marguerita. É. Uma pizza napolitana. Um bom molho de tomate, uma mussarela de búfala, um azeite bom, né? De oliva bom. É. Vou lavar a boca já. Então você fica X. Então. Vamos pro próximo. Agora a gente vai experimentar um Merlot clássico aqui da Serra Gaúcha, 2018, com 12 meses em barricas de carvalho francês e americano. Mas a intenção desse vinho, a proposta desse vinho é preservar, não preservar, mas é evidenciar a fruta, evidenciar a Merlot. É, você vai ter até alguns toques da madeira, mas a evidência desse vinho é na fruta. Vamos lá. Aí a gente já percebe que, mesmo sendo um vinho tinto, como os outros dois que a gente viu aqui, aqui a gente já tem uma intensidade de cor muito maior. Aqui a gente já tá num vinho de médio corpo. Essa borda alaranjada é muito característica, né, de um Merlot. Realmente a gente sente no nariz groselha, um cassis. Nossa, muito cassis. Evidente. É, muito. Frutas maduras, realmente. A especiaria a gente sente lá no fundo, assim, bem delicado. A acidez, que é característica que está presente, né? É uma característica dos vinhos da região, não tem como fugir disso. Já é um vinho mais pesado do que aqueles, aqui a gente já tem um médio corpo mesmo em boca. E realmente, a fruta está em evidência. E a gente sente que teve madeira mais por conta das especiarias mesmo, que a gente sente no final um toque de pimenta, alguma coisa mais apimentada, talvez uma pimenta rosa. Pimenta rosa, é aquela pequenininha, é. Pra mim é um Merlot super representativo aqui da região. Então, vamos pros próximos, que agora a gente vai começar com os vinhos já um pouco mais encorpados aqui. Agora, já entrando aqui nos vinhos de médio corpo para encorpados, a gente vai experimentar um Shiraz da safra 2020. Safra histórica aqui da região, uma safra que foi quente, choveu pouco. Então a gente vai ter vinhos tintos aqui, super intensos, com notas de frutas maduras. 12 meses em madeira, comparado com o Merlot, a gente já percebe aqui, ó, bem mais violeta, né? Bem mais, uma cor bem mais intensa. A Shiraz é uma uva muito particular, ou você gosta ou você detesta. Ela não tem meio termo, então pra quem tá começando, eu realmente não aconselho, porque você precisa mesmo ter uma afeição com ela, né? Que ela não é uma uva que passa batido, passa despercebida, ela é marcante. Tem realmente uns aromas florais, bem florais. Já tem um corpo um pouco mais pesado do que o Merlot, né? Aqui a gente já tem um médio corpo para encorpado. É, a madeira aqui também muito bem usada. Você não sente a madeira predominante aqui. A gente sente a fruta. E esse final de pimenta é muito Shiraz, né? Uma característica de Shiraz. Você engole e você sente assim como se você tivesse pimenta preta, pimenta do reino, assim.
É por isso que a gente diz, né? É uma uva ou você ama ou você detesta. Não tem meio termo, porque ela não passa batido. É uma uva que você vai notar. Uma acidez aqui, bem equilibrada, a acidez, como eu disse, é uma característica aqui, o solo daqui da região, faz com que os vinhos, mesmo os tintos, tenham essa acidez. Mas ele está muito bem equilibrado, bem aromático, um perfume assim, floral bem intenso, a gente sente até fora da taça. Eu adoro Shiraz, né? E esse daqui para mim tá muito bom. Não esperava isso de um vinho Shiraz da Serra Gaúcha. É. Acho que talvez a safra, que tenha sido realmente muito quente. E como o vinho foi trabalhado, né? Fez desse vinho aqui um vinho que se eu bebesse às cegas eu não imaginaria que era da Serra. É, a safra 2020 com certeza fez toda a diferença aí no Shiraz, né? Ela tem essa característica, talvez fosse um vinho de outra safra, uma safra não tão boa, ela ficasse muito ácida, né? É, e uns aromas mais terrosos que esse não tem. A gente, uma Shiraz de clima frio, a gente esperaria sim uns aromas mais terrosos e tal, esse não tem. Ele é bem... Não chega a ser pra mim, tipo, fruta madura, não, mas... Também tá longe de ser um de clima muito frio. Com 6, 7 anos, até 10, é, pra você experimentar. Vamos pro último. O último, mais encorpado, que a gente vai experimentar aqui, é um Taná da Serra Gaúcha. Não da Campanha nem do Uruguai, os meus dentes já estão roxos naturalmente. Mas é um Taná que passou 12 meses em barrica. Foi lançado em 2017, ainda ficou um tempo na vinícola. E por ser um Taná, um vinho estruturado e tal, uns 10 anos da data da safra, ele ainda vai estar bom para consumo. Olha aqui como a gente já tem uma intensidade de cor muito maior comparada com os outros dois. E a gente já percebe também que ela já não é mais tão vívida, né? 2015, ela já está começando a ficar mais terra, assim... Falta muito, porque é um Taná, então... O elixir da juventude, cheio de resveratrol. Mas ele realmente tem uns aromas bem de fruta madura mesmo, né? Uma amora madura. É, bastante amora. É, bem docinha, aquela que já tá bem... Acidez que a gente espera, mas não incomodando demais, uma acidez característica. Aí aqui a gente já tem aqueles taninos que secam a boca, a gente já tem, apesar de eles estarem macios, eles não estarem verdes, né, não estarem incomodando e tal, mas você põe na boca, isso é uma reação natural da saliva com os taninos, você sente ele secar a boca, né, você sente que ele já é mais encorpado. Que ele já não é como nem como o Merlot, nem como o Shiraz, muito diferente do Gamay e do Pinot. Aqui a gente já tem um vinho que pede uma gordura, que pede uma carne, uma assada, uma costela, uma carne na brasa, uma picanha. Eu gosto de Taná, é uma uva que eu gosto muito, e eu gosto desses vinhos tânicos também, né? Na verdade, eu gosto de tudo, mas eu gosto desses vinhos tânicos. Mas é, para a maioria das pessoas, vai pedir sim um acompanhamento. Um queijo mais maduro, né? Um queijo mais duro, uma carne, uma almôndega, uma massa com almôndega. Vai ficar muito bem, uns queijos mais gordurosos, vai combinar muito bem com esse vinho. E se você quer ser jovem para sempre, também é uma ótima opção, porque... A Taná é uma das uvas que tem mais taninos, por isso que ela se chama Taná. E você vai ter aqui muito tanino, muita antocianinas, muito resveratrol. Então, se você bebe vinho pensando na saúde também, lembra que é uma bebida alcoólica, né? Mas o Taná é uma ótima variedade de uvas. Os vinhos de Taná são uma ótima opção aí, se você está pensando nisso aí. Bom, e assim a gente termina a nossa degustação aqui na Capoane. Espero que você tenha gostado de ter feito isso aqui comigo. Eu vejo você em breve. Até a próxima taça. Um abraço. Ah, é, no dia que esse vídeo foi gravado é meu aniversário. Até mais. Tchau, tchau. Acabou o vídeo. Tchau. O que você tomou aí?
Então aqui você pode escolher 6 vinhos que você escolhe, né, com exceção dessas 2011, porque são vinhos que tem pouco, mas você monta a sua degustação, e isso é uma das coisas mais legais que eu achei aqui, que você escolhe dos rótulos que tem aqui os que você realmente quer experimentar. E se você precisar de alguma ajuda, eles têm um pessoal aqui especializado para ajudar você. Olha só que champanheira maravilhosa. Tudo muito... As cores lindas, né? Então, muito legal. Amanda, dá um tchauzinho. Bom, eu tô aqui no carro porque é difícil parar e tal, né? Uma rodovia e tudo. A gente tá na entrada da Capuane. Vocês vão reparar aqui. Olha essa formação do solo. Basalto, pedra. É um paredão, tem dos dois lados. Olha ali o outro lado. Isso aqui é o terroir da Serra Gaúcha. Aqui na região, aqui a gente já está em Monte Belo, né? No final do Vale dos Vinhedos, desculpa, aqui, então a gente tem esses dois paredões aqui, com essa formação dessas pedras de basalto, muito característico, que dão essa certa mineralidade para os vinhos aqui da região.